bem? Hoje eu vou levar vocês comigo. A gente tá saindo agora, olha, pode ver, tá escuro. São 5:30 da manhã. A gente já tá saindo porque a gente tem que ir até Miami, no consulado de Miami. Então, aqui em Orlando não tem consulado do Brasil. Então, tem que ir até Miami. Às vezes tem um consulado itinerante, que ele vem uma vez, acho que a cada 3 meses, fica o final de semana todo, mas não coincidiu com o dia que a gente está precisando tirar essa procuração. Então a gente está indo hoje. E Miami, da minha casa, fica uma distância de 4 horas até o consulado. E o consulado também funciona só até 1, das 9 à 1. Então a gente teve que sair assim bem cedo para dar tempo de fazer tudo. Eu vou levar vocês comigo e aí vocês vão ver um pouquinho de Miami. Rest área, que é uma área assim de descanso, uma área de parada para você que está viajando e quer parar ou para ir no banheiro, ou para tomar alguma coisa, ou para comer alguma coisa. Então você pode parar nesses lugares que é super seguro e tem uma infraestrutura bem legal, é tudo limpinho. Olha, aqui atrás de mim, tá vendo? Lá fica os banheiros, a geladeira de bebida. Daí aqui atrás, olha, vou mostrar. Tá vendo ali, olha? Tem várias mesinhas para você comer, se você tem algum lanche no carro. Então é bem legal, dá para fazer isso. Eu sempre paro com os meninos, às vezes eles querem ir no banheiro, às vezes eu tenho um lanche no carro para viagem longa. Então a gente para descansar, para comer, uma coisa mais legal numa mesa e tudo. Então é muito bom, vou dar uma mostrada geral aqui para vocês. Então aqui, olha, tem as geladeiras de refrigerante, tem ali, tem do outro lado, tudo duplo assim. Aqui tem mais banheiros, olha, de mulher, de homem, tem água. Ali, ó, tem mais ali geladeira, coisinha de comer. Então é bem legal esses lugares, olha, aqui dá pra sentar, esperar, mais banheiro do lado de lá. Então tem uma estrutura bem legal, esses lugares pra você parar, é bem limpinho, bem organizado. Então aqui, olha, tem o banheiro, com todos os secadores. Bem grande e tem vários desse, tem uns 4 desse aqui. Todas, eu não gosto muito de mostrar, mas todos os banheiros têm a descarga automática. Pra você não ficar colocando a mão, sabe, pra dar descarga, então isso é bem legal. E então tá tudo aqui limpinho, minha bolsinha, que eu vim escovar os dentes, porque a gente tomou um café, a gente parou no caminho pra tomar um café, então eu escovei os dentes. Agora então, a gente vai continuar a viagem. E vamos junto comigo. Chegando agora em Miami, tá um dia bem chuvoso, a estrada toda vocês viram que veio com chuva desde lá. Esse dia está com chuva porque tá chegando outono, então começa a cair a temperatura. A gente tá quase chegando lá, a gente tá em cima da hora pra gente ir direto no consulado. Daí chegando lá, se der, eu filmo pra vocês. A
A gente chegou aqui no estacionamento. Aqui é um estacionamento que é do lado do consulado, que é do trem. Então, é 4h50 o dia todo. Aí você vê, olha, no chão, tá vendo? Tem a vaga, o número da vaga, e você vai lá. O Fábio foi até lá numa, tipo uma vending machine, uma máquina para você pagar. Então você vai lá, anota o número da vaga que você parou, passa o cartão e paga. 4,50 o dia todo. Eu sei que no consulado tem estacionamento, mas o valor é totalmente diferente, é bem mais caro. Aquelas coisas normais, estacionamento. Então a gente prefere parar aqui, que eu tô assim. Eu vou atravessar a rua, já ali na esquina já é o consulado. Então é muito fácil. Tem muito brasileiro aqui que já, claro, conhece, sabe do consulado e sempre precisa, mas tem gente que ainda não precisou, então não veio. Então fica a dica, assim, tem os consulados itinerantes que vão, eu não sei de quanto em quanto tempo. Eu já fui em um que realmente demorou muito, fiquei um dia todo para fazer um negocinho. E tem o consulado, só que é só aqui em Miami. Muita gente acha que tem consulado em Orlando, porque Orlando também tem muito brasileiro e é grande tudo, mas não tem, é só em Miami mesmo. Então, se você está precisando fazer alguma coisa de consulado aqui nos Estados Unidos, aqui na Flórida, tem que vir para Miami. Então, é bom se programar, porque dependendo do lugar que está, é um pouco longe. E o horário de funcionamento é muito pouco, né? Então, é das 9 a 1. Então, horário muito pouco mesmo. Então, tem que se programar. Então eu vou lá, o Fábio já tá chegando e aí a gente continua. O Fábio acabou de ligar que é o seguinte: esse estacionamento só pode ser para quem vai usar o trem. E aí tinha um policial do lado que falou para ele: olha, a melhor coisa é você comprar um bilhete do trem, que é 2,25, mais os 4,50, que vai ficar muito mais barato que qualquer estacionamento aqui do lado. Então, se você vir para cá, a mesma coisa. Aí você dá o bilhete do trem para quem vai andar com trem, ou se você quiser já aproveitar e tiver com tempo de andar com trem, qualquer coisa assim. Mas então precisa disso. Olha, o estacionamento está aqui atrás de mim e o consulado, ó, tá ali na esquina, lá. Então é muito perto e pelo preço, como eu expliquei, vale a pena. Então é pertinho, a gente vai andar nem meia quadra. Então aqui é o consulado. A gente já tá aqui esperando, a gente já pegou a senha. Eu vou mostrar pra vocês, porque eu não posso ficar filmando aqui dentro. Então eu vou dar uma viradinha aqui só pra vocês verem. É bem pequenininho, antes ficava em outro andar, era tudo separadinho, agora ficou tudo aqui embaixo, juntou tudo. Eu vou dar uma mostrada, tá? De uma lá na ponta, e ali tem um cantinho para crianças. A gente saiu do consulado e a gente tá indo para casa porque hoje é um dia comum, tem os meninos que vão sair da escola e então a gente não vai dar para ver muita coisa. Então aqui só uma pontinha do mar de Miami Beach, para vocês verem. E aí da próxima vez que a gente vir assim com mais calma para ficar aqui tudo, aí eu faço um tour mais detalhado para vocês.
entrou aqui no Five Guys, que o Fábio vai comer. E esse lugar é muito bom para comer hambúrguer também. É típico daquela loja de hambúrguer que eu já fui uma vez. E é muito bom. Só que eu tô numa vibe, assim, de evitar comer lanche de rua, assim. Tô tentando comer mais as coisas caseiras. Então, pra vir pra cá hoje, eu fiz os meus lanches, os meus snacks. Eu trouxe cenoura com hams, sabe? Esqueci o nome daquilo. Trouxe queijo cottage com pretzel salgado. Trouxe fruta. E de almoço eu trouxe um wrap de presunto, queijo, salada e milho. Então, assim, eu não quero fugir. Eu posso comer outra vez, pelo menos nessa época que eu quero perder um pouquinho aí do peso. Então, eu tô fiel. Vocês viram o Fábio segurando a minha geladeirinha. Então, ele vai pedir um hambúrguer, eu vou mostrar pra vocês. E eu vou comer o lanchinho que eu trouxe. Então, aqui olha, minha lancheirinha. E aqui a lojinha, o Fábio tá lá. E é assim, bem gostoso. Tá vendo aqueles sacos ali, olha? Esses sacos são todos de amendoim. Eles servem aqueles amendoins. Sabe aqueles amendoins que vem com casca e tudo? E eles põem de monte. A gente pode pegar quanto quiser e eles servem antes da gente comer. É muito gostoso. Então tem sacos e sacos. E, gente, vocês não têm noção o cheiro que tá aqui. E o amendoinzinho que eu falei. Nossa, eu lembro quando eu era pequena que tinha uma vendinha perto da casa da minha mãe e a gente pegava isso de... Tinha aquele saco. Tinha aquele saco dobrado na frente da vendinha. E a gente pegava com aquela caneca e enchia o saquinho. Era muito gostoso, eu lembro direitinho quando era pequena. E tinha isso lá em Mogi Guaçu. Um beijo pra todo mundo aí de Mogi Guaçu. Olha que delícia que é o lanche do Fábio. E olha o meu, que delícia. Aqui é o queijo cottage, milho. E esse wrap com essa salada, queijo e presunto dentro. Vocês viram esse maquininha que eu mostrei? É como se fosse um caixa eletrônico, só que ele fica assim, ó. Pra fora, ali, ó. Ele fica pra fora do lugar aqui, que a gente veio tomar um café. A gente parou pra tomar café. Ainda falta 2 horas pra gente chegar em casa, então a gente vai tomar esse cafezinho pra dar uma acordada pra gente continuar nosso caminho. Esse é um típico posto americano que tem em todo lugar, na estrada e nas cidadezinhas, então sempre tem esses postos e são bons porque dá pra gente parar, tomar um café, comer alguma coisinha, tem cachorro quente, tem salgadinho, bolo, sanduíche. E aqui vende muito desses aqui, ó. São amendoins na água quente. Eu nunca comi, mas eu sempre vejo em todo lugar. Qualquer hora eu experimento pra vocês verem. A gente tá chegando agora em casa, são 8 da noite quase. Eu queria muito agradecer vocês de ter passado o dia comigo. Um beijo pra todo mundo e fiquem com Deus. Tchau!